Soeben ist das Brandenburger Tor für Fußgänger geöffnet worden. Quando se põe abaixo um pedaço da história, não se tem ideia de como tudo começou. Outubro 1917. Aqueles primeiros passos dividiriam o mundo por mais de 70 anos. De um lado, o capitalismo. De outro, uma ideologia ainda inédita, talvez utópica, talvez impossível. A vitória da Revolução Socialista mudaria decisivamente os caminhos da história do século XX e o destino deste personagem em especial. Eu sou nascido em Porto Alegre, mas com 6 anos de idade já estava aqui no Rio de Janeiro. Por exemplo, fui educado aqui na terra carioca. Minha mãe, minhas irmãs, era um ambiente doméstico em que vivi. Aprendi a ler e escrever com a minha própria mãe. Terminei o curso em 1915. Como major aluno do Colégio Militar. Era o segundo, portanto. O primeiro era tenente-coronel e eu era major aluno. Do Colégio Militar passei diretamente para a escola. Nesse momento eu desejava ir para o comércio, qualquer meio de ganhar a vida, porque a vida doméstica da minha mãe passava dificuldades muito grandes, porque o soldo deixado por um capitão do exército era relativamente, era muito pequeno, né? Toda gente quis ver o que aconteceu. Nervoso, o galinho respondeu: pá, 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 a galinha morreu. Pá, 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 o galo de saudade da galinha carinhou. Pá, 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 pá. O Brasil entra nos anos 20, ainda sob o impacto de suas primeiras greves gerais. Nas praias de Niterói, operários, intelectuais e líderes anarquistas fundam em março de 22 o Partido Comunista do Brasil. Arthur Bernardes é eleito presidente da República. As altas patentes do Exército dão suporte ao novo governo. Mas inconformados, os tenentes lutam por reformas na Constituição. A crise marcha pelas ruas em ritmo acelerado. A insatisfação fermenta nos quartéis. Mas tudo está ligado à agonia da chamada República Oligárquica, onde a representação política era inteiramente falseada. Tudo isso culminou no episódio de 1922, manifestação de descontentamento violenta, ardorosa e heróica, evidentemente. Em julho de 22, militares do Forte de Copacabana se rebelam. O governo é rápido e duro. Manda bombardear o forte. Dos quase 300 rebeldes, 18 saem às ruas numa marcha suicida pela Avenida Atlântica. Apesar da derrota, floresce a semente do movimento tenentista.
Um dos oficiais revoltosos não participou do levante de Copacabana. Luiz Carlos Prestes estava preso a uma cama com tifo. Vitimado pela repressão promovida por seus superiores, Prestes é enviado a Santo Ângelo, no Rio Grande do Sul, para supervisionar a construção de quartéis. Prestes era um homem de um prestígio militar extraordinário, por ter sido um aluno brilhante da escola militar, admiradíssimo por todos os seus contemporâneos, e capitão jovem. Prestes foi capitão com 20 e poucos anos, me parece que aos 23 anos, capitão de engenharia, oficial brilhante, com uma carreira brilhante. O comandante não desconfiava absolutamente de mim, porque eu era disciplinador terrível, era um Caxias, né? Dentro da unidade e disciplinado, de maneira que ele tinha inteira confiança em mim. Eu disse: aqui na companhia ninguém conspira. Eu somente terei ligações aí com os conspiradores e vou informando a vocês qual é o andamento do acontecimento, né? Pouco a pouco informarei, né? A conspiração tenentista não mais se resume às areias de Copacabana. 2 anos mais tarde, em 5 de julho de 1924, São Paulo se transforma na mais nova trincheira de luta contra o presidente Artur Bernardes. Sob a liderança do comandante Miguel Costa, os revoltosos tomam a cidade, mas são rapidamente cercados pelos legalistas. São Paulo é castigada por fortes bombardeios. Dia 9 de julho até o dia 27 para 28 de julho, mais de 100 mil homens sitiaram São Paulo. São Paulo parecia, à noite, quem olhasse dos morros, São Paulo parecia um bolo de aniversário cheio de velinhas, que eram os incêndios de São Paulo, né? Então, na noite de 27 para 28, em virtude de ser impossível continuar resistindo aqui dentro, embora a população fosse favorável ao movimento, os revolucionários resolveram se retirar. E se retiraram tão calmamente, com uma retirada tão bonita, tão bem feita, que só no dia seguinte o governo ficou sabendo que a cidade estava vazia. Os paulistas, perseguidos por tropas do governo, marcham para o oeste do Paraná. São várias colunas de soldados amotinados. A coluna Fênix, a coluna Invicta, a coluna da Morte. No sul, o jovem capitão Prestes toma o quartel de Santo Ângelo e reúne mais de 1.000 homens na coluna gaúcha, a coluna da Esperança, como o povo a apelidou. Seu destino nunca mais seria o mesmo. Vejo não mais ser possível resistir às intolerâncias dos nossos governantes. Levado por esta situação e pela aflição que sinto sufocar nossa gente, eu já não posso mais me calar. Preparem-se para enfrentar as duras consequências em face da atitude que terei de tomar. Afinal, foi a senhora que me educou dentro desses rígidos padrões morais e cultivou em mim a aversão a qualquer tipo de injustiça. Abraços, Luiz Carlos Prestes. Depois de sucessivas derrotas em São Paulo, Miguel Costa estaciona suas tropas em Foz do Iguaçu. Prestes rompe o cerco no Rio Grande do Sul e se junta aos paulistas.
Quando eu cheguei a Foz do Iguaçu, e só se falava, só se, o único plano era retirar, abandonar o território nacional e passar para a Argentina. Aí eu me exaltei, né? Eu disse que não podia absolutamente aceitar, porque a minha coluna estava vitoriosa. Chegava lá vitoriosa para se unir com a coluna de São Paulo, né? E que não aceitava a derrota e passar para o estrangeiro nessas condições, porque eu não tinha nem como dirigir meus soldados vitoriosos e convidá-los para ir para o estrangeiro, né? Então o velho percebeu que, né, não era conveniente deixar gaúchos e paulistas separados. E fez como nós fazemos com o baralho, embaralhou tudo, todos, né? E constituiu uma nova organização da coluna, que ficou da seguinte forma organizada. Ele como, continuava como comandante em chefe, depois vinha um Estado-Maior. O Luiz Carlos Prestes era o chefe do Estado-Maior, o Juarez estava o subchefe, e quatro destacamentos comandados respectivamente por João Alberto, Siqueira Campos, Djarma Dutra e Cordeiro de Faria. Marchando, engrossaremos a coluna. A guerra no Brasil, qualquer que seja o terreno, é a guerra do movimento. Para nós, revolucionários, o movimento é a vitória. Quando a tropa estava marchando numa região em que não havia inimigo, eu, geral, organizava a vanguarda, a tropa saía toda, e eu ficava até a retaguarda. Deixava a retaguarda organizada para cobrir a cobertura da coluna, e depois, como eu tinha um passo muito largo, né, eu ia passando por toda a coluna. E eu falava com cada soldado. Aí que eu conhecia todos eles pelo nome, pelo apelido, etc. E isso me dava. E eu era uma espécie de juiz de paz. Né? Todas as queixas, todas as dificuldades que cada um tinha, o que necessitava, era comigo que falavam. Né? E o meu nome ficou na coluna, porque em qualquer lugar que chegava, qualquer civil, morador que vinha falar e reclamar, mal pedir qualquer coisa, o soldado mandava, é o coronel Prestes que vai resolver. Então todo mundo ia procurar, o meu nome foi ficando por aí, e daí o nome, como que a coluna ficou com o meu nome por isso. Eram mais ou menos umas 20 ou mais de 20 mulheres que acompanharam a coluna. Quando chegou aí, eu ainda era muito militar e não queria saber de mulher na coluna. Então eu dei ordens terminantes na tropa que estava organizando a passagem do rio, que nenhuma mulher podia passar para Santa Catarina, que cada uma voltasse para casa, né? Mas eu fui dos últimos, última viagem eu participei dela, eu fiquei até o fim. Quando cheguei lá em Santa Catarina, as mulheres estavam todas lá. Tinha passado, o que se ia fazer? Continuaram a marcha da coluna. E foram úteis, né? É verdade que eu tive que depois fazer autocrítica, porque realmente elas não foram peso nenhum, nem prejudicaram em nada, né? Pelo contrário, foram de grande valor mesmo e ajudavam muito na cozinha, né? No cuidado dos feridos, e algumas delas, inclusive em combate, nos ajudavam a ver, informar sobre o deslocamento do inimigo, e alguns empunhavam até o fuzil mesmo na luta. A coluna Prestes ainda hoje gera polêmica. A coluna heróica rasga o interior do país, do Rio Grande ao Piauí, se transforma em epopeia militar e deixa em seu rastro lembranças amargas. A coluna, por estratégia de sobrevivência, ela percorreu os lugares mais perdidos e mais inóspitos do Brasil para ficar longe das estradas onde as tropas legalistas poderiam chegar, né? Então, de repente, aparecia aquele monte de homens, então eles me diziam assim, pareceu aquele povo esquisito, de fala revezada, que não sei o que estava fazendo aqui, que fazia uma bagaceira danada, comia a criação, prendia os donos, eu não sei o que eles vieram fazer, só Deus que deve saber, né? Então essa era a impressão, de repente aparecia aquele monte de gente comendo, precisando comer num lugar onde a comida não era suficiente, precisando vestir, precisando de mulher, né? E então eles viram a coluna como uma, a maioria viu a coluna como uma tropa de ocupação. Então o povo fugia para o mato. Nós entramos em povoados mais tarde completamente vazios. Isso era um mal, né? Porque quando a cidade estava completamente abandonada, não era possível uma vigilância, etc., para impedir o saque, impedir que entrasse nas casas comerciais, etc. Estava tudo abandonado.
mas é que isso aí via. Mas quando tinha população, a população era respeitada, nos recebia bem, nos facilitava tudo, fornecia mesmo víveres, alimentos, etc. De maneira que as relações eram realmente muito boas. Teve um agricultor que a mulher dele foi estuprada, ele ingressou na coluna para achar quem tinha estuprado, matou, voltou e virou um matador, morreu na prisão de Campo Grande, né? Quer dizer, a coluna acabou mudando o destino, a trajetória, a vida dessas pessoas. Existia uma brigada de disciplina dentro da coluna. Um homem que estupasse uma mulher e ocorreram violências, ele era fuzilado. Compreende? Um homem que cometesse um roubo, que cometesse violência, e de fato, um comandante que está comandando uma coluna de 1.500 homens, ele não pode ser responsável por todo, pelo comportamento de todos. Existia uma disciplina dentro da coluna, não é verdade? Tanto que, por exemplo, quando requisitava-se alimentos, tinha as requisições que eram assinadas por Luiz Carlos Prestes, que quando a Revolução fosse vitoriosa, né, eles seria devolvido, né, o equivalente em dinheiro, o que eles entregaram para a causa da Revolução. 1927. A grande marcha de mais de 25 mil quilômetros chega ao fim. Batalhas com mercenários e tropas do governo. Soldados dizimados pela fome e por doenças infecciosas. A coluna nunca foi vencida. De seus quase 2 mil homens, restaram apenas 600 para contar o final da história. Em 2 anos, a coluna Prestes é testemunha da enorme miséria que se esconde nos esquecidos sertões do país, e sua façanha traduz o sentimento de mudança que o Brasil clamava. Essa realidade me impressionou muito, porque nós estávamos lutando exclusivamente, o nosso objetivo, a nossa meta, era contra o Bernardes, substituir o Bernardes. Mas diante desse quadro, chegamos à conclusão que nós estamos diante de um problema social muito sério. E nós éramos ignorantes. Por que que um país tão grande, né, o povo visse nesse estado de miséria? Né? Foi isso que nos alertou para compreender que estávamos errados. Além disso, víamos, né, que quem mais sofria com a guerra civil eram os moradores. Prestes e o que sobrou de seus homens exilam-se na Bolívia. O cavaleiro da coluna Esperança deixa de ser o bravo comandante e se transforma em lenda, em um mito revolucionário. Querida mãe, só mesmo a consciência do cumprimento de um dever poderia fazer com que resistisse eu ao desejo ardente que tive e tenho de tudo abandonar e ir aí, abraçá-la e beijá-la. Astrogildo Pereira, secretário-geral do Partido Comunista, é um dos primeiros visitantes a bater a porta de Prestes no exílio boliviano. O jornalista traz alguns presentes em sua bagagem: artigos de Lenin e o Manifesto Comunista. Este é o primeiro contato do Cavaleiro da Esperança com o marxismo. A cuíca tá roncando. No Brasil, Washington Luiz chega ao poder com o apoio das velhas alianças. Prestes vai morar em Buenos Aires e dedica seu tempo ao estudo de textos socialistas. O personagem se defronta com seu conteúdo. Sua pálida ideia de projeto político parece ter encontrado um nome, uma ideologia, uma causa. E cada vez mais me convencia de que a única explicação racional que atendia a minha razão para o problema brasileiro, da miséria que havia assistido no interior do Brasil, e de cuja causa eu investigava e procurava saber qual era, só encontrava realmente era no marxismo. O Ocidente é sacudido pela crise de 29. A velha república agoniza nas mãos de Washington Luiz. Inconformado com o rumo da sucessão presidencial,
Getúlio Vargas, governador do Rio Grande do Sul, oferece a Prestes o comando da Revolução de 30. Então, quem poderia fazer a Revolução? Os revolucionários. Quem eram os revolucionários? É aqueles que fizeram a coluna. Quem são os chefes? Os chefes são Fulano e Bertrano. Vamos conversar com eles. Né? E os chefes viram uma oportunidade também de participar do movimento que era a continuação do que eles já vinham fazendo desde 22 e até antes. Bom, mas precisa de um chefe geral. Então convidaram o Prestes para ser o chefe do movimento de 30. E ele, como bom hábil político, não disse não. Foi conversando. Para fazer o movimento, para comparar as munições, a gente precisa de dinheiro, tal, isso, aquilo. E ficaram de arrumar o dinheiro. Em reunião secreta com Vargas, Prestes coloca na mesa sua proposta de revolução popular e pede dinheiro e armas para sua causa socialista. Eles não chegam a um acordo, mas mesmo assim, Getúlio lhe envia 800 contos de réis. Isso que me colocou diante de um dilema muito sério, né, para a dignidade de um pequeno burguês, né, porque devolver o dinheiro, mas eu sabia que o dinheiro não era dele, era do Estado, né. Não devolver, mas também não, ele não ia me comprar com 800 contos, né, não era isso, com essa importância que ele podia me comprar e fazer mudar de posição, a minha posição estava definida. Mas aí que eu fiquei com o dinheiro e mantendo a mesma posição. Né? E eu disse, esse dinheiro vai servir para a Revolução. E entreguei realmente para o secretariado latino-americano, já da Internacional Comunista. Né? A Revolução Brasileira não pode ser feita com Getúlio Vargas. Lutemos pela divisão das terras aos que nela trabalham. Pela nacionalização das empresas estrangeiras. Pela anulação das dívidas externas. A verdadeira luta pela independência nacional só poderá ser levada a efeito pela insurreição de todos os brasileiros. A violenta repercussão do Manifesto de Maio traz duas consequências imediatas. Getúlio e os tenentes se afastam de Prestes por achar seu projeto perigosamente radical. De outro lado, o PCB, comandado por Otávio Brandão, o acusa de ser pequeno burguês demais para defender ideias assim tão proletárias. Três de novembro. Os gaúchos amarram seus cavalos no obelisco da Avenida Rio Branco, em pleno Rio de Janeiro. É a vitória da Revolução de 30. Getúlio Vargas, ao lado dos mais famosos tenentes da coluna Prestes, toma o Palácio do Catete. Nasce um novo tipo de Estado no Brasil. O capitalismo nacional começa a se modernizar. Até hoje muita gente não compreende. Acha que eu devia ter participado, porque então mudava o destino do movimento. É um equívoco pensar que um homem sozinho pode fazer alguma coisa. Eu era um general sem soldados, porque os meus soldados eram os tenentes. Né? Eram eles que tinham me elegido para chefe militar da Revolução. E eles todos ficaram com Getúlio e eu ficava contra o Getúlio. Prestes, o rebelde inflexível, isolado no exílio, desembarca em Moscou em 1931. Planeja o futuro em terras distantes. A Revolução de 30 abre frentes de inimizades eternas. A oligarquia queria Washington Luiz, que não queria Getúlio, que queria os tenentes, que não queriam o marxismo, que queria Prestes, que não queria Getúlio, que queria o poder. Em Moscou, meu pai então trabalhou como engenheiro. Outra função dele
ele deu várias palestras criticando a coluna, analisando a coluna como um movimento pequeno burguês, que não ia levar em nada. E concretamente, o que, que ele fez em Moscou, realmente eu não tenho nenhuma documentação. Eu só tenho umas provas indiretas da preparação de alguma atuação no Brasil. O que, que foi essa preparação? Se resultou em 1935. A União Soviética passa por grandes transformações. Stalin impõe sua política de depuração nos quadros do partido. Entenda-se depuração como extermínio. Prestes não consegue sua filiação no Partido Bolchevique. Convive com a realidade socialista, trabalha na construção civil e é trabalhado como futuro comandante revolucionário. O PCB tinha medo daquela figura no partido, né? Alguns por ciúme, isso é especulação, outros porque imaginavam mesmo que o Prestes era um revolucionário pequeno burguês, como eles chamavam, e que não ia ajudar nada o movimento socialista, o movimento comunista. E resistiram até o fim. Prestes pediu várias vezes ingresso ao partido e foi negado. Quer dizer, ele só entrou quando Manuils, que era da Internacional, deu uma ordem ao PCB para que aceitasse o ingresso de Prestes no partido. Aí eu, afinal, fui considerado membro do partido por ordem da Terceira Internacional, porque a Terceira Internacional, nessa época, realmente mandava nos partidos, deu ordem e eles publicaram no dia 1 de agosto de 1934. A classe operária, que era o órgão, o jornal do partido, publicou a minha adesão ao partido. Eu entrava como membro do partido. Foi só em 1 de agosto de 1934 que eu... Desde então, eu só procurava a maneira de voltar ao Brasil. Como voltar ao Brasil? A semente da insurreição de 1935 começa a germinar. Qual a verdadeira participação da Internacional Comunista no Levante? Esta dúvida sempre impregnou a história de Prestes. Bom, a Internacional Comunista sempre se preocupou em promover revoluções em todo lugar. Aliás, nunca nenhuma deu certo. Foram os maiores colecionadores de fracassos que se conhece na história dos movimentos políticos do século XX. Provavelmente a decisão do Brasil foi tomada ao redor de 1931-32, quando Prestes chegou em Moscou. Quer dizer, às vezes as pessoas falam nisso parecendo que descobriram a pólvora. Os partidos eram filiais da Internacional, né? Os partidos se chamavam, por exemplo, o nosso, Partido Comunista do Brasil, entre parênteses, Seção Brasileira da Internacional Comunista. Quer dizer, todos os partidos eram seções da Internacional. Outro erro da historiografia brasileira foi atribuir ao PCB um papel central. Na verdade, o PCB era considerado por Moscou como um risco de segurança. Desde o nascimento do partido, sabia-se que o partido era completamente infiltrado, completamente manipulado e completamente dividido nas mesmas lutas interiores que acompanharam toda a história dessa agremiação política. Ou seja, na fase inicial, no momento de se planejar a insurreição, o PCB foi conscientemente tirado de lado. Ela era alta, uma mulher de 1,78 m. Certamente parecia mais alta ainda ao lado do Prestes, que era um homem miudinho, baixinho. Uma mulher de cabelos negros, de olhos azuis. E chamava atenção, sempre chamou atenção pela beleza, pelos traços físicos. Além do caráter, de ser uma mulher dura, uma mulher determinada, uma mulher enérgica. Chamava muito a atenção, não só na juventude, na Alemanha, na União Soviética, mas aqui no Brasil também. Chamou muito a atenção dos militantes do partido pela beleza física. Era uma mulher muito atraente. E é exatamente nesse momento que ela é destacada pelo Manuilsky, por Dmitry Manuilsky, que era o secretário do Comintern, para fazer segurança do Prestes na volta do Prestes para o Brasil, para a tentativa de revolução de 1935. Olga era uma agente do serviço de espionagem militar do Exército Vermelho. Os soviéticos sempre foram, desde o começo, obcecados com a ideia de juntar informação confidencial. Eu acho que Olga foi mandada ao Brasil com duas funções. Uma, de recolher informações de caráter geral que servissem aos interesses do Exército Vermelho. A outra, realmente, a Olga tinha uma função, não há provas documentais disso, mas o tipo de trabalho que foram efetuados por outros que estiveram nos mesmos departamentos dela mostram que uma das funções seria ter um olho sobre Prestes, sim. E a fachada que foi montada pelo Comintern é de que era um casal em lua de mel, um casal de portugueses,
em lua de mel. Antônio e Maria Vilar. E um casal de portugueses ricos. E gente rica se veste muito bem e viaja de primeira classe. Então, eles fazem um zigue-zague pela Europa para desviar dos agentes internacionais de polícia, de inteligência internacional. Estavam em busca dela e não dele. Ela era a pessoa procurada. E nessa viagem, no meio do caminho, na viagem de Brest para os Estados Unidos, eles dormindo na mesma cama. Champanhe, passaram antes em costureiros franceses, em alfaiates franceses, para fazer um enxoval de gente rica. Ou seja, todo o clima inspirava, e ela uma mulher bonita, ele um homem também atraente, um homem interessante, um homem com história muito forte. Aconteceu o inevitável, aquilo que era uma ficção criada pelo Comintern, quando o navio atraca em Nova York, já era realidade. Eles já eram, de fato, marido e mulher. Não teve nenhuma romance, nenhuma coisa romanesca, né? Mas é que foi isso. Viemos juntos, né? E fui muito feliz com ela. Era uma companheira de uma dedicação muito grande. Ela hoje é considerada uma heroína alemã, né? Ele disse, bom, eu não sei se o senhor sabe que Olga foi minha primeira mulher. Aquilo passou batido pelo meu ouvido, mas daí um minuto acendeu um beat qualquer lá no subsolo. Eu fiz as contas e falei, bom, ele é 2 anos mais velho que o século. Se isso aconteceu em 35, ele tinha 37 anos, não pode ser. Aí falei, mas desculpe, o senhor disse que ela foi sua primeira mulher? O senhor quer dizer, a primeira mulher com quem o senhor viveu? Ele disse, não, minha primeira mulher. E já ia continuando no assunto, eu falei, mas um momento, eu não entendi direito, sua primeira mulher como? Ele disse, minha primeira mulher. Eu falei, o senhor quer dizer sua primeira paixão? Ele disse, não, minha primeira mulher. Foi a primeira vez que eu estive com uma mulher. O brasileiro não sabia nem como é que eu tinha entrado no Brasil, né? Porque fiz a viagem clandestina pelo Pacífico, e depois do Pacífico vim a Buenos Aires, Montevideo, e daí num avião da Latécoère comprei uma viagem para Santos, mas antes de chegar a Santos, no primeiro pouso que o avião fez em território brasileiro, desembarquei com a Olga e aí eu não tinha nem vigilância no porto, porque não esperavam passageiro, né? O passaporte não foi nem carimbado, carimbo de entrada no Brasil não tinha. Só mais tarde que a polícia pegou esse meu passaporte. Por outro lado, a vinda de Prestes para cá, a experiência dele com a coluna, a perspectiva dele de fazer uma outra coluna, de chegar ao movimento revolucionário, a quem ele recorre? Aos tenentes. Onde era o trabalho principal do Partido Comunista? Nos quartéis, no exército. Toda a correspondência de Prestes, desde que ele chegou no Brasil até outubro de 1935, é aos seus antigos companheiros militares da coluna, pedindo que fossem para o interior, organizassem guerrilhas para reviver a coluna. E eu estou convencida, e acho porque os documentos, creio que mostram isso, que Prestes era fundamentalmente um tenente, né? Evidentemente que ele era um comunista, mas a sua tradição de luta foi uma tradição tenentista muito forte que ele manteve. E ele, inclusive, diz isso. Eu era fundamentalmente um tenente nessa época. Uma grande polêmica se estabeleceu com a recente abertura dos arquivos de Moscou. Prestes realmente contava com o apoio estratégico de experientes agentes internacionais na preparação da insurreição comunista. Arthur Evert, ou Harry Berger, alemão, era o chefe da organização ao lado de Prestes. Leone de Graaf, ou Franz Gruber, também alemão, era o especialista em bombas e explosivos. Rodolfo Gioldi, argentino, era o líder latino-americano da Internacional. Bruno, ou Amileto Locatelli, italiano, era o agente designado para detonar o movimento revolucionário em São Paulo. Gilles Paul Vallée. Na verdade, Pavel Studchevsky, espião soviético que enganou a todos. A peça-chave de Moscou no Brasil. Prestes sabia muito bem, pela experiência que ele tinha de Moscou, que este homem, Studchevsky, não só controlava o dinheiro, ele era o homem da polícia política em todos os movimentos patrocinados pela Internacional Comunista. O homem da polícia política acabava sendo o mais importante.
Prestes recebia um salário de Moscou, não só ele. Todos os participantes dessa operação recebiam um salário. Os participantes brasileiros, ou seja, aqueles ligados ao Partido Comunista, eram muito mal pagos, inclusive. Havia ali um sistema de duas classes. Quem vinha de fora era privilegiado e recebia salários bastante bons. O que, aliás, é legítimo. Já que eles estavam fazendo um trabalho, por que não deviam ser pagos? Primeiro, quando eu só comecei a trabalhar, eu tinha um certo medo de que a figura do meu pai vai ser de uma forma prejudicada, que eu vou encontrar alguma coisa que prejudique sua figura. Mas quanto mais eu fui aprofundando a pesquisa, quanto mais eu vi a dignidade do meu pai. É uma coisa impressionante. Sim, ele recebeu verba para a atuação em 1935 no Brasil. Sim, ele teve ligação com Moscou. Sim, ele atuou, combinou com Moscou, teve agentes e tudo. Mas isso... Ele nunca atuou por seu próprio benefício. Ele abraçou uma grande causa e acho que isso até o final da vida ele carregou com honestidade, sinceridade e coerência. A lua de mel com os ideais da Revolução de 30 dura pouco. Alguns tenentes se desiludem com Getúlio e arreiam do poder. Em 34, a oposição e os comunistas lutam pela redemocratização do país. Um grande movimento cívico nasce com uma sigla histórica, ANL, Aliança Nacional Libertadora. Um rastilho de pólvora circunda a capital federal. Em 25 de novembro de 1935, a cidade de Natal amanhece vermelha. O primeiro estouro é espontâneo e surpreende Prestes e a direção do movimento no Rio de Janeiro. Horas depois, em Olinda e Recife, os comunistas se rebelam e dominam as duas cidades. O levante não tem as dimensões planejadas. O Nordeste socialista é sufocado em menos de 3 dias. Quer dizer, em Natal foi um movimento de quartel, mais uma quartelada que durante o ano de, desde 30, vem ocorrendo no Brasil com a maior frequência. Eu fiz o levantamento de algumas, mas não passava muitos meses sem haver uma rebelião de quartel. E houve esse movimento de quartel por causa da expulsão de uns militares que tinham feito baderna lá. Quando detonou a Revolução em Natal, a de Recife foi resolução da direção do partido em Recife. E Prestes, quando sabe que a posição dele, isso está nos documentos, e ele repetiu sempre mais tarde, era o seguinte: e agora, o que, que a gente vai fazer? Houve uma grande discussão no Brasil se a ordem para deflagrar o movimento veio de Moscou ou se foi dada pelo Prestes. Na verdade, foi dada pelos dois, por uma daquelas coincidências históricas que, se a gente colocar num filme, todo mundo acha que é um roteiro mal feito. É o seguinte: Prestes pergunta a Moscou: posso ir para a luta? E Moscou manda a resposta: vá, porque eu estou dando mais dinheiro. Só que as coisas andaram mais depressa do que o Prestes imaginava. E ele foi obrigado a ir para a luta antes que a resposta positiva de Moscou chegasse. Então, no fundo, quando Prestes dizia, como ele disse durante a vida toda, fui eu que dei a ordem, ele está dizendo uma meia-verdade, porque ele ocultou que ele primeiro pediu ordens. Dei as ordens principais, algumas delas foram apreendidas pela polícia, né? Outras são conhecidas, né? Particularmente para o 3º Regimento de Infantaria, que o chefe, o dirigente revolucionário, eu, Agildo Barata, com um grande número de oficiais que o seguiam. E o movimento foi, a verdade, foi puramente militar. A escola de aviação militar se levantou e o 3º Regimento. E por pior, o pior que aconteceu é que a luta dentro do 3º Regimento foi uma luta muito séria, demorada, facilitando que o governo fechasse aquela desfiladeiro que é a Praia Vermelha. Falta apoio popular. Não estouram as greves esperadas. Só os quartéis mostram algum fôlego. Depois de milhares de balas e poucas baixas, os destacamentos se rendem. Getúlio e o serviço de espionagem inglês já sabiam há algum tempo da presença de Prestes no Rio de Janeiro.
Fracassa a Revolução Comunista no Brasil. Do ponto de vista histórico, foi um desastre. Quer dizer, não só quebrou, como a gente já falou, o movimento democrático, como isolou os comunistas de uma maneira terrível e possibilitou, né, o anticomunismo graçando de uma forma bárbara. O governo e o povo brasileiro homenageiam a memória dos que tombaram em defesa das instituições nacionais em 27 de novembro de 1935. O presidente Getúlio Vargas deposita, em nome do governo, uma coroa de flores junto ao mausoléu daqueles mortos. O dia 27 de novembro fica marcado a ferro e fogo na memória militar. Utilizado como o dia da vitória contra o inimigo interno, alimentaria um ódio implacável do exército e da sociedade em geral contra os comunistas. Foi uma onda de terror que se abateu sobre o Brasil, chefiada em grande parte pelo capitão Filinto Miller, que tinha sido expulso da coluna anos antes e que foi destacado como chefe de polícia do Distrito Federal, com um poder muito grande, poder equivalente ao de um ministro. Ele participava de reuniões ministeriais, despachava diretamente com o presidente Getúlio Vargas, às vezes tinha mais autoridade do que muitos dos ministros, e é ele que é encarregado de caçar Luiz Carlos Prestes. Ele tinha duas razões aí, uma de natureza ideológica e outra de natureza pessoal, de vez que ele tinha sido expulso da coluna anos antes por corrupção, por covardia e por corrupção. Mais de 10 mil pessoas são detidas e interrogadas. Com a prisão de Harry Berger, os agentes estrangeiros caem um a um. Um deles, o jovem norte-americano Victor Allen Barron, especialista em radiotransmissão, é submetido a torturas indescritíveis e deixa escapar o nome do bairro carioca onde Prestes e Olga se escondem. A polícia vasculha casa a casa. São 40 dias de perseguição. Bom, a polícia cerca a casa pela frente, ele tenta fugir pelos fundos, os fundos estão ocupados por soldados também, ele de pijama, e a hora que ele corre, a ordem era matá-lo, a ordem que os policiais tinham era de levá-lo morto para a prisão. E ele vem para a sala da frente novamente, talvez tentando escapar por ali, uma coisa assim, e os policiais entram e apontam carabinas e metralhadoras para ele, e nesse momento a Olga salta na frente dele. É uma cena heróica, ela já grávida, já esperando o bebê, ela pula na frente dele, uma mulher muito grande, e diz: não atirem que ele está desarmado. Fomos arrancados de casa, eu de pijama mesmo, de chinelos, descemos a rua Honório, enlameada, porque havia chovido muito em todo esse período, esses 40 dias foram de muita chuva no Rio, até que me colocaram no automóvel com a Olga e fomos levados para a Polícia Central. E ele é colocado, é uma cena muito cinematográfica, muito bonita, porque ele é colocado dentro de um elevador, desses elevadores antigos de porta sanfonada. Ela está do lado de fora, a porta do elevador fecha e é a última vez que eles se veem na vida. Bom, cantar, eu não avaliava que fosse uma coisa tão importante para eles, depois de estar solta, e já recentemente é que eu fui ver como realmente era importante, assim, uma voz cantando para quem está preso, né? Me segurava na grade e cantava. Cantava todas as canções revolucionárias, que tinha uma versão do hino nacional, que eu não me lembro, e tinha essa versão da Cidade Maravilhosa, que era Praia Maravilhosa, cheia de balas mil, vermelha e radiosa, sentinela do Brasil. Por ordem de Getúlio Vargas, a judia alemã Olga Benário, grávida da primeira filha de Prestes, é deportada para prisões nazistas. Anita nasce no final de 36 e, ainda bebê,
é resgatada das celas alemãs por sua avó paterna para ser educada sob a lembrança da mãe e a glória do pai. Dona Leocádia, mulher de personalidade marcante, sempre socorreu Prestes em seus momentos mais críticos. Com Anita nos braços, percorre o mundo lutando pela liberdade do filho que padece nos porões da ditadura Vargas. O romance de Prestes e Olga se transformara numa dramática relação de poucos momentos felizes. Olga é executada numa câmara de gás em 42, num campo de concentração no sul da Alemanha. Morre sem ter notícias de sua filha. Quando a mulher de Berger foi presa, Olga já estava presa. Por engano, o guardinha lá, que aliás era muito simpatizante, nos ajudava muito, né? Simpatizante humanamente, né? Não politicamente. E, então, ele, por engano, levou-a lá para a nossa sala, a mulher de Berger, sabe? Então, nós podemos ouvir o depoimento dela sobre os sofrimentos terríveis que eles tinham tido, ela e o marido, na polícia especial, que eram aqueles bandidos terríveis, né? Inclusive, ela mostrou os seios marcados todos de queimaduras de cigarro, né? Queimavam, torciam os bicos do seio com aquele negócio, esse alicate, né? Enfim, tudo isso ela contou ali rapidamente. Tinha chegado ali, logo uma hora depois, ou menos, sei lá, vieram buscá-la, que não era para ela ficar conosco, ela ficou isolada. Num dado momento, depois de simularem fuzilamento, depois de simularem que estava enterrando viva a mulher dele, no Morro de Santo Antônio, eles enfiam um arame na uretra dele, no pênis dele, deixam a ponta do arame para fora e esquentam a ponta do arame com um maçarico para tentar fazê-lo confessar, e ele não abre o bico. Ele saiu do Brasil praticamente louco. Miranda, secretário-geral do PCB, carregou nas costas a culpa do precipitado levante comunista. A revisão dos fatos de 1935 permite reavaliar a história deste homem que foi entregue à impiedosa condenação política. Não é por culpa dele, não é por, foi meu pai, Gold e Ever, que decidiram se levantar dia 27 de novembro, e não o Miranda. Ele nunca tirou a responsabilidade dele dos erros políticos cometidos em 1935. Sempre meu pai dizia que aquilo foi um erro, foi um equívoco, foi sectarismo e tudo. Mas o que ele nunca poderia dizer é de que teve um apoio maciço da União Soviética. Garota, Elvira, Elza, seja qual for o codinome da mulher de Miranda, ela acabou envolvida na paranoia da derrota e vítima da intolerância da direção do partido. A mulher do Miranda, a Elza, era uma moça ingênua. Ela foi condenada exatamente por causa disso. Ela circulou durante alguns dias entre a delegacia onde estava preso o marido e alguns dos militantes, e isso imediatamente a colocou como suspeita de ser informante da polícia, o que se revelou mais tarde errado, ela não era. Direção do partido, portanto, supondo que o Miranda fosse informante da polícia, acaba se vingando na mulher dele, que na verdade era uma garota, daí o apelido garota. Era uma menina de 16 anos, 17 anos, uma menina mal formada, uma menina, essa sim, semi-analfabeta, e que é morta de uma maneira brutal. Ela é esganada por três altos militantes do partido, o cadáver é quebrado ao meio, os ossos são partidos pela cabeça dentro de um saco, um saco de aniagem, para poder ser sepultada no quintal da casa de um dos dirigentes do partido. Há bilhetes manuscritos do Prestes cobrando da direção do partido a execução, que ela já tinha se decidido que ela seria morta, e eles estavam relutando, estavam adiando a execução. Há um bilhete manuscrito do Prestes cobrando a execução da menina.
O assassinato de Elza é a ferida mais profunda da história do Partido Comunista do Brasil. Este trágico justiçamento gera um processo crime contra Prestes, que é condenado a 30 anos de prisão. O horizonte não traz boas novas. Mas se alguém cavalgou a esperança, pode muito bem domar o pessimismo. Nazifascista desembarca em nossas praias. Os camisas verdes arregaçam as mangas, liderados por Plínio Salgado, uma espécie de Führer Tupiniquim, e se unem a Getúlio Vargas na destruição de um inimigo comum, o já esfacelado Partido Comunista do Brasil. Em 1938, os integralistas sentem-se traídos pela decretação do Estado Novo e apelam para uma solução de força. Tentam tomar o poder e invadem o Palácio do Catete. Poucas horas depois, 1.500 camisas verdes são presos e Plínio é mandado para o exílio em Portugal. O Estado Novo tem duas caras. A que afaga, presenteando a sociedade com desenvolvimento econômico e novas leis trabalhistas, e a que maltrata. A fachada policialesca, que através do DIP, Departamento de Imprensa e Propaganda, isola e censura. Prestes amarga incomunicável seus anos de prisão e desconhece a morte de sua mãe, Dona Leocádia. Polícia Especial, eu vivia num quartinho limpo, em que a única coisa que eu podia fazer era dar 7 passos para frente e para trás, né? E decorar todos os múltiplos de 7, porque tal era a única distração que eu podia ter aí, né? Embora eu conseguisse, através dos próprios guardas da Polícia Especial, nunca passar mais de 3, 4 dias sem jornal, né? Embora fosse proibido, eles me davam um jornal. E eu não sei como não fiquei cego, né? Porque eu cortava o jornal em coluna dupla, enrolava, e como os dias eram dias de frio, eu deitava na cama e com o cobertor, por baixo do cobertor, eu ia desenrolando e lia tudo, né? Ironicamente, um católico praticante, o advogado Sobral Pinto, defende Prestes na prisão, mesmo contra sua vontade. No almoço de 19 de abril de 45, Prestes come peixe ensopado, feijão e arroz. Esta é sua última refeição na penitenciária. Com o final do Estado Novo e a anistia aos presos políticos, seus 30 anos de prisão se resumem a 9. Agora, com 47 anos, Prestes, já nomeado secretário-geral do Partido Comunista do Brasil, finalmente vai dormir em casa. Restaurante operário do Serviço de Alimentação da Previdência Social tem lugar o almoço ao nosso hóspede, que assim pode observar uma das grandes realizações do Estado Nacional,
e assim entrar em contato direto com os nossos trabalhadores. O final da Segunda Guerra Mundial revela uma época de reconciliações. Na campanha da Constituinte de 46, Prestes surpreende o país numa aliança com seu arqui-inimigo Getúlio Vargas. Como dois corpos políticos tão diferentes podem ocupar o mesmo espaço? Um dos gestos mais polêmicos praticamente da vida do Prestes é o apoio que ele dá a Getúlio Vargas em 1945, pouco tempo depois de ter sido executada, de Olga ter sido executada num campo de concentração, numa câmara de gás na Alemanha. Muita gente, inclusive, deixou o partido por causa disso. Figuras expressivas abandonaram o partido porque não podiam concordar com isso. Eu perguntei ao Prestes, num depoimento gravado, o que é que o tinha levado àquilo. Ele respondeu sem triunfalismo e também, aparentemente, sem nenhum arrependimento, com uma frase. Ele disse: os interesses do povo estavam acima das minhas tragédias pessoais. Ele não chegou a fazer acordos com Getúlio, ele apoia Getúlio, ele sobe num palanque, inclusive uma foto nebulosa dá a impressão de que o Prestes está levantando a mão de Getúlio, não é verdade, que está segurando o microfone para Getúlio, não é verdade, é uma outra mão que está ali por trás, mas efetivamente ele apoia Getúlio Vargas em 1945. Filhos de operários utilizam-se dos brinquedos instalados na quinta da Boa Vista durante as festas comemorativas do Dia do Trabalho. Aproveitando o 1º de maio... O Partido Comunista respira pela primeira vez a legalidade. O PCB prepara-se para a estreia nas urnas da Constituinte. Prestes ensaia sua nova fase, o contato com o público, que só o conhece através de seus polêmicos manifestos e pela lenda em torno de seu nome. Quando Prestes saiu da prisão, ele veio para um comício aqui em São Paulo, a 15 de junho de 1945. Eu era morar na Avenida Angélica. E vi uma grande movimentação de pessoas no Pacaembu. Não era dia de jogo de futebol. Que movimentação é essa? Aí eu queria saber o que era, fui até lá. Eu morava perto, desci no Pacaembu. Cheguei no portão, perguntei a uma pessoa: o que é isso aqui, esse ato? Isso é um comício. E eu não sabia o que era comício. Aí entrei, disse: é o Prestes. Eu nunca tinha ouvido falar no Prestes. São Paulo a Luiz Carlos Prestes. Marco decisivo na marcha para a democracia. Pablo Neruda, o poeta do Chile, senador em seu país pelo Partido Comunista, veio a São Paulo especialmente para assistir ao comício. Neruda escreve a sua saudação ao povo brasileiro. Desde todos os rincones de nossa América, o povo te saluda, Prestes, com suas pequenas lâmpadas em que brilham as altas esperanças do homem. Hoy pido un gran silencio de volcanes y ríos. Un gran silencio pido de tierras y varones. Pido silencio a América, de la nieve a la pampa. Silencio. La palabra al capitán del pueblo. Silencio. Que el Brasil hablará por su boca. El futuro que nos cabe construir com os materiais de que dispomos, com as forças que efetivamente possuímos e na base da realidade econômica, social e política de nossa terra e do mundo. Salve, povo de São Paulo! Viva o Brasil, livre, unido, democrata e progressista! Depois de longos anos de ditadura, o Brasil vive eleições livres. Prestes é o senador mais votado do país e a bancada comunista reúne 15 nomes, entre eles o escritor baiano Jorge Amado. O PCB inclui na nova Constituição a lei de greve
e a Declaração dos Direitos Civis. O partido cresce a olhos vistos. Prestes e Anitta se encontram pela primeira vez. Agora, com 9 anos, ela é quase uma adolescente. Além de senador da República, as imagens revelam a figura de um pai zeloso. A legalidade dura um minúsculo ano. Em maio de 47, o registro do PCB é cassado por uma armadilha jurídica e os comunistas mergulham em profunda clandestinidade. O Tribunal Superior Eleitoral, por 3-2, no dia 7 de maio de 47, colocou o Partido Comunista fora da lei por esse argumento. Sendo o Partido Comunista do Brasil, era seção de um partido internacional. E esse partido internacional tinha sede em Moscou. Em Moscou só há um partido, de maneira que nós éramos contra o pluripartidarismo, por mais que disséssemos que eram a favor, esteja no nosso programa, o pluripartidarismo. Foi um ato arbitrário, sofístico, né? Vergonhoso para o Tribunal Superior Eleitoral. Somente 2 juízes votaram contra. De repente, vem a Guerra Fria, o partido é colocado outra vez na ilegalidade, os comunistas caçados, perseguidos. Então a tendência é uma guinada de 180 graus. Aí vai-se agora para mais restrita clandestinidade, preparação outra vez de uma guerra civil, não é? É a total falta de contato com a realidade. O sucessor de Vargas, general Gaspar Dutra, comparece ao Baile das Bruxas e é implacável na nova temporada de cercos comunistas. 55 dirigentes são eliminados. A Guerra Fria faz voo rasante sobre o Brasil. No início dos anos 50, um terrível e definitivo conflito parece iminente. Capitalismo e comunismo medem forças num cabo de guerra irresponsável. A direção do PCB, na ânsia de preservar seu secretário-geral, transforma Prestes em clandestino dentro de seu próprio partido. Ele era prisioneiro da executiva, não era do conselho, do comitê. Era prisioneiro da executiva. A executiva não tinha nem interesse que ele tivesse contato conosco. Aí nós fomos e contamos para eles a situação que estava. Aí ele, aos poucos, foi se jogando também para participar das reuniões, porque o que eles diziam que era um grande perigo, o Prestes participar das reuniões e tudo, que ele não devia participar. E nós achávamos que, pelo contrário, porque havia um fator, é que ele era o único homem capaz de unificar o partido. Aliás, durante muito tempo essa foi a história. O Prestes era o homem capaz de unificar o partido. Então, em função disso, a gente passava a mão em muita coisa que ele fazia, assim, de ponto de vista ideológico, político. O PCB, na ilegalidade, lança em 1950 o Manifesto de Agosto. Um panfleto radical de incentivo à luta armada. Este pequeno manual contém regras inacreditáveis. A ridícula imposição de casamentos entre militantes e a proibição de conversas com trotskistas. A enorme popularidade do partido começa a escorrer por entre os dedos. Em agosto de 50, a publicarmos um manifesto bastante esquerdista e que chamávamos o povo já para a luta armada, que era o manifesto de 1º de agosto de 1950, que causou um grande mal a toda a nossa atividade, que isolou o nosso partido das grandes massas populares, porque era também inviável. Né? Prestes era um homem legendário e era apoiado por um grupo que dava a essa liderança de tipo carismático o maior apoio. E também eram lideranças com pequena capacidade de avaliação política, tão sectárias como o próprio Prestes. Prestes, nos momentos cruciais,
fazia avaliações errôneas e tomava decisões, não raro desastrosas, para a causa a qual se dedicava e para os seus seguidores. Em resumo, era um episódio brasileiro do fenômeno mundial do stalinismo. Prestes foi um stalinista empedernido. O halterofilismo, a ginástica e a modelagem física têm nos rapazes seus principais praticantes. O sexo frágil, porém, começa também a entregar-se a exercícios físicos com iminente perigo para a hegemonia dos tarzãs do asfalto. As decisões do PCB se mostram nulas. A luta armada não passa de um delírio e a opção pelo voto em branco faz o partido passar em brancas nuvens. Em 1950, Getúlio Vargas investe seu segundo mandato presidencial na industrialização do país. O petróleo e o aço são nossos. Apesar da enorme popularidade, Getúlio sofre todo tipo de pressão, de Carlos Lacerda aos comunistas. Colocado entre a renúncia e a morte, Getúlio não vacila. Mas esse erro do Prestes foi fundamental na vida dele. Na véspera do suicídio de Getúlio, ou seja, 23 de agosto, o jornal do partido ataca o Prestes, ataca o Getúlio. Não percebe que o Getúlio está sendo ali, está sendo, digamos assim, imprensado contra a parede. Ele não percebe, ninguém do partido, pelo menos com o mando do partido, teve consciência do que estava se passando. Ficou preso com aqueles detalhezinhos, fizeram o jogo da burguesia mais estúpida que o Brasil já teve, que foi a burguesia lacerdista, entendeu? E pressionando Getúlio, levando Getúlio às cordas, até o suicídio. Acordaram quando? Acordaram quando o povo começou a incendiar caminhonetes da Tribuna da Imprensa, do Lacerda, e da Voz Operária do... Aí eles acordaram, eles viram que não era bem aquilo. Durante a década de 50, Prestes vive de aparelho em aparelho, ainda na ilegalidade. O destino não lhe dá outra chance de escolha. A causa e a vida pessoal moram lado a lado. Ele agora tem uma nova companheira. Eu conheci o Prestes, um aparelho clandestino. Fui designada para tomar conta de uma casa, sem saber quem era que vinha chegar para morar conosco. Isso foi em São Paulo, nos anos 50, no bairro de Jabaquara. E à noite, nessa casa que eu fui designada, estava limpando uma escadaria de mármore para terminar os preparativos para a chegada para o novo hóspede. E ainda não tinha terminado quando ouvi a campainha tocar e encostei o balde assim junto da escada e fui abrir a porta. Quando entrou aquele homem baixo, de chapéu, que na minha imaginação eu achava que o Prestes era um homem alto, só de ouvir falar pelas histórias que contavam, né, da sua bravura, tanto na coluna como na prisão, e imaginar que ele fosse um homem forte, alto, assim. E depois que conheci, fiquei meio decepcionada com o tamanho dele. Não foi esse negócio de primeiro beijo, essa coisa, não houve nada disso. E eu fazia dentro de casa mesmo, tomava conta dele. Ele aumentava o rádio, eu ia lá, baixava. Ele abria a janela, a cortina, para olhar na rua, eu ia lá atrás dele brincando. Então, era isso que ele viu, que eu era muito severa com ele. Foi quando ele propôs o casamento, porque eu era rigorosa com ele, né? E aí eu caí das nuvens, né? Assim, foi eu casar com um dirigente do partido, quem sou eu? O velho gostava muito de Madre Silva, Jasmim Estrela, rosa vermelha e rosa amarela.
Então, geralmente, as casas que tinham um terreno, ele trabalhava fazendo um gramado. E no meio desse gramado fazia uma cova e a gente plantava sempre uma roseira vermelha, aquela Príncipe Negro, e a rosa amarela, o rosa chá, se não me engano. Que quando começava a florescer, ele ficava lá admirando as rosas, gostava muito das rosas. Украине, Белоруссии, если вы будете укать против нас и будете опять готовить нападение, мы так ухнем, что больше не будешь укать. O impacto do relatório Khrushchev joga o PCB numa crise interna sem precedentes. Khrushchev revela que Stalin exterminou mais de 20 milhões de pessoas, vítimas da depuração ideológica. Esse congresso trouxe um grande abalo para todo o movimento comunista internacional, principalmente pelo documento em que se criticava o culto à personalidade de Stalin, que foi um abalo para todo mundo, porque todos nós víamos em Stalin a personificação do movimento comunista internacional, né, da luta revolucionária. A autocrítica socialista obriga Prestes a reavaliar sua posição e realinhar o PCB com a nova ordem comunista. Suspensa sua prisão preventiva, Prestes é de novo um cidadão comum. Eu passei de janeiro de 48 até março de 58, quer dizer, mais de 10 anos, em rigorosa clandestinidade, com muita dificuldade de conhecer o que se passava até no país e dentro do partido, né? Em 1955, o Brasil renasce de espírito desarmado. Juscelino Kubitschek inaugura Gordines, abre o país ao capital estrangeiro e faz seu sonho se erguer no Planalto Central. Não chegou a aliança no sentido estrito. A aliança foi uma aliança tácita, ou seja, o governo, embora tivesse todo o instrumental para poder sacanear a vida do Partido Comunista, ele se comprometeu a não prejudicar. Não iria botar nenhum comunista preso, como não botou, não iria perturbar os movimentos paralelos que o partido fazia, vários organismos, várias organizações, vários movimentos classistas, uma certa penetração no meio sindicais. Enfim, o governo ia tratar o comunista como se não existisse, nem para o bem nem para o mal. Por sua vez, o Partido Comunista não iria bagunçar o terreno, ou seja, não iria provocar grandes agitações, grandes greves, ia dar um sursi para o governo. Isso funcionou, a contento. Funcionou 100%. Em 1961, o Brasil anda na corda bamba do peculiar humor de seu novo presidente eleito. Jânio Quadros, como um galo de briga, dita regras bastante incomuns. Proíbe o biquíni de duas peças em Ipanema. E sacode maracas com revolucionários cubanos em Havana. O conservador Jânio transforma 4 anos de poder em poucos meses de desilusão. A renúncia de Jânio reacende a impaciência dos quartéis. Para esta nova crise institucional é servida uma solução caseira. Meio parlamentarismo, meio presidencialismo. João Goulart e Tancredo Neves dividem a mesma cadeira. Hoje é o grande dia da democracia. É o grande dia da liberdade.
é o grande dia da independência. Aqui estamos para levar aos lares de São Paulo... 1962. O parlamentarismo tem vida curta e não resiste à crise. Um plebiscito confirma Jango na presidência da República e aguça o desejo nacional por mudanças e conquistas sociais. Ao presidente constitucional, eleito por você, por nós, que representamos o povo, o senhor João Goulart. Dentro de mais alguns instantes, os telespectadores verão... Por que não se desencadeou logo um processo transformador naquela hora? Eu chego à conclusão que nós éramos uns inexperientes. Éramos, no fundo, muito jovens. Nos faltava um conhecimento mais a fundo das coisas, das pessoas, né, das realidades. Porque eu acho que a história nos deu aquele momento de bandeja e passou. O pensamento de esquerda se espalha pela sociedade. O temor da eclosão de movimento revolucionário assusta a elite brasileira e coloca a caserna em estado de alerta. O país se radicaliza rapidamente. Já nesse interim, a burguesia brasileira, né, com medo da classe operária, que vinha obtendo grandes vitórias, grandes aumentos salariais, a inflação crescia, a situação econômica também já entrara em estancamento e em retrocesso, aproveitaram toda essa situação para, com dinheiro do imperialismo, preparar o golpe militar de 1964. Estávamos sentindo que uma reação se preparava, mas jamais imaginava que pudesse se desencadear assim, tão rapidamente. Tanto isso é verdade, que não houve resistência ao golpe, praticamente. Tudo caiu como um castelo de cartas. Porque eu penso que a direita, o golpismo, não tinha condições de tomar o governo, de dar aquele golpe. Foi a nossa inconsciência, foi o nosso despreparo, a nossa ingenuidade foi que permitiu a eles darem o golpe. Chegaram, empurraram a porta, ninguém pediu nada, entraram. Dali um pouco tinha mais duas portas, empurraram as outras duas portas, não tinha ninguém também, entraram. E assim foi o que ocorreu. Eles não estavam preparados para dar o golpe, e se houvesse uma posição de alerta do governo e de todas as áreas democráticas e populares, eles não tinham jamais condições de dar aquele golpe, em 64. Todos nós fomos derrotados em 64. O Partido Comunista, o Movimento Nacionalista e Democrático e também a classe operária. E a classe operária sofreu a pior derrota, que é a derrota sem luta. Recuou sem lutar. Logo após o golpe de 64, a varredura policial encontra grande quantidade de documentos guardados na casa de Prestes. Entre eles, as polêmicas cadernetas, que mais tarde se verificou serem registros sem importância. Ele é acusado de ser um descuidado arquivista do partido e de superestimar a capacidade de resistência de Jango aos militares. A esquerda novamente faz uma leitura equivocada do momento político e sucumbe ao golpe. Eles então levaram tudo que o Prestes tinha. Foi dois caminhões lotados. Tudo.
roupa de criança. A Maria tinha ganho um casaco de pele de onça, que era tentado em Moscou, muito bonito, porque eu não levei nada. E Peste tinha muitas talheres de prata, porcelanas. Ele ganhava muito presente, né? Ele era sempre assim. Levaram tudo, tudo embora. Até a lâmpada estiraram. Submerge o comunista mais procurado do país. Prestes abre o álbum fotográfico da polícia. Regime fechado, militante fichado. Luiz Carlos Prestes, agora com mais de 60 anos, é pai de mais 9 filhos. Ermelinda, Rosa, Mariana, Zóia, Paulão, João, Luiz Carlos, Yuri, Pedro. Na verdade, no momento que eu tive mais contato com o Prestes, foi quando, logo depois do golpe de 64, eu mantinha contatos clandestinos com ele, ficava em algumas casas aqui em São Paulo, eu visitava, às vezes sozinho, às vezes com algum irmão, e nessas visitas os contatos eram sempre de cobrança, quer dizer, não, podia ser de forma diferente. Sempre. Eu era o irmão, o filho, que na verdade substituía, porque era o mais velho, entendi, em Vila Mariana. Então, na verdade, tinha uma cobrança, como é que os outros garotos estavam, como é que se comportavam. E, na verdade, eu fazia o papel do pai, enfim, do homem mais velho dentro de casa. E uma pessoa nos apanhava, aí mandava, não amarravam, não tampavam os olhos, mas mandavam fechar os olhos. E nós íamos com os olhos fechados até o local onde estava meu pai. E aí ficávamos um dia e meio com ele. Tinha um ponto, lá estava o motorista esperando, entrava no carro, às vezes vendava os olhos, às vezes não, aí levava para o sítio. Chegava lá geralmente à noite, aí ficava um ou dois dias, depois ia embora. Geralmente a gente estava em São Paulo e vinha para o Rio. PCdoB, linha cubana, PCBR, coloca foquismo, via chinesa, linha rio, que liga viral, linha pacífica, aérea, ala vermelha, dissidência comunista, AP, dissidência urbana, Vale Palmares, Urbana, PTR, foquismo, via chinesa. Os rachas do PCB abrem um leque de dezenas de siglas e intenções que optam pela luta armada. O partidão, convicto, defende a ideia de resistir ao regime militar através das vias pacíficas. Havia entre nós uma guerra de slogans nas manifestações. Enquanto nós gritávamos só a luta armada derruba a ditadura, eles gritavam só o povo organizado derruba a ditadura. Havia já um confronto de posições que se estendeu no pós-64. De um lado, o Partido Comunista Brasileiro, continuando a afirmar o caminho pacífico e o desenvolvimento da luta pacífica, e de um lado, nós, dizendo que a luta pacífica tinha fracassado, que a única maneira de derrubar a ditadura era a luta armada. Isso a partir de uma análise do fracasso de 64, a partir de uma análise também que começava a ocupar espaço nas nossas cabeças do sucesso da Revolução Cubana. A direção do partido, no entanto, a maioria do Comitê Central, era contra isso, achava que não havia condições. Nós não somos contra a luta armada. A luta armada é uma forma de luta que a própria massa pode escolher em determinados momentos. Mas naquela época a luta armada era um erro. Era uma coisa equivocada. Uma coisa equivocada. Inclusive pelo seguinte, porque o senso comum indica que você não deve travar a luta no terreno em que o inimigo é mais forte. Não é verdade? Se eu não tenho arma e não tenho gente armada, nem treinada para armar, eu vou desafiar o exército, as armadas para lutar comigo? Isso é um contrassenso. Agora, onde o exército perdia de nós? Exatamente na luta pela liberdade democrática, porque ele representava e apoiava um governo antidemocrático. Em 13 de dezembro de 68, se deu um golpe dentro do golpe. Houve o AI-5. Se reajustou a economia, começaram também a vir mais os capitais, começou a haver um processo de crescimento econômico
que permitiu cooptar de novo a classe média. Então aquela classe média que estava assustada com a ditadura militar, insatisfeita, depois, um pouco mais adiante, já era praticamente quase a mesma classe média que dizia Brasil ame ou deixo, que já estava embalada no mito do milagre econômico brasileiro. Muitos jovens militantes pegam em armas para combater o regime militar. Assaltos a banco, sequestros, trocas de prisioneiros, repressão, tortura. Mais uma exibição do filme triste da repetitiva história brasileira. A justificativa oficial dá conta que estamos vivendo uma guerra civil e que existem baixas dos dois lados. Mas seja qual for o nome da guerra, todas as vítimas têm direito a um nome sobre seus túmulos. Não é preciso colocar uma pedra sobre o assunto, mas sim uma lápide sobre os corpos. Nós fomos dizimados. As organizações chamadas revolucionárias perderam muitas pessoas, parte delas foi para a cadeia e parte foi para o exílio, sendo que essa parte para o exílio substancialmente salva naquele processo de sequestro. Sequestrava-se um embaixador, soltava-se um número de pessoas. Depois sequestrava-se outro, soltava-se um número um pouco mais. Dessa maneira nós conseguimos salvar, digamos, 120, 130 pessoas. Mas sucede é que se eles que desafiaram o regime para a luta armada tiveram essa repressão, os outros que não desafiaram tiveram também, e foram assassinados, foram torturados, foram liquidados, sob a cobertura de que é uma guerra e eles são a mesma coisa. Eu me lembro, quando eu fui preso, o cara falava: isso é farsa, vocês fazem a mesma coisa, eles são os companheiros de vocês e vocês fingem que um discorda de outro, mas vocês estão na mesma, como pretexto de poder nos torturar e nos liquidar. Essa que é a verdade, porque antes, porque veja bem, o negócio é complexo, não é um general que decide, vou torturar e matar as pessoas, tem que ter no país clima que justifique aquilo. Enquanto a maioria é embalada pelo sonho do tri, Prestes, disfarçado, arruma as malas para resistir fora do país. A sociedade civil, contando com vários comunistas, começa a se articular em torno da bandeira da redemocratização. Em 71, a reunião do Comitê Central, proposta de numerosos companheiros, ficou resolvido que, para salvar a devida perseguição que se intensificava, o Comitê Central, numa de suas reuniões, podia cair todo, era necessário que uma parte do Comitê Central fosse para o estrangeiro. Eu compreendi que não era por segurança, era para me isolar e isolar outros companheiros da direção partidária. Mas aceitei, porque era a única saída naquele momento. De maneira que em março de 71 eu fui para o estrangeiro e fui para a União Soviética, onde fiquei até a anistia em 79. A unanimidade em torno da liderança de Prestes começa a ser questionada dentro do PCB. O velho tem que dividir sua causa entre a crise interna do partido e a perigosa arte de ser comandante em chefe de uma numerosa família. As mãos enrugadas de Prestes no trato das rosas têm que suportar o frio de mais uma temporada de exílio na União Soviética. Luiz Carlos Prestes, codinome O Velho, inicia sua luta pela anistia. Eu peço a todos, portanto, que me acompanhem num brinde pela vitória da democracia no Brasil e nos demais países vizinhos da América Latina. Я поднимаю этот тост за будущую победу демократии в Бразилии и во всех странах Латинской Америки.
foram os melhores 10 anos da minha vida, foram em Moscou, em convivência com a família e com o velho junto. Foi onde a família se reunia e sempre estava junto no domingo, que estava o feriado que tinha em casa, que era o almoço do carro, toda a família junta, e depois os colegas dos meninos, as pessoas que nos visitavam. É, foi assim que foi a minha convivência durante esses anos com o Presto. Olha, quando eu conheci o meu pai, que fui realmente apresentado, foi só em Moscou mesmo, né? Aqui no Brasil, quando a gente ia visitá-lo, eu chamava ele de tio, não chamava ele de pai, né? E lá em Moscou, quando ele de repente apareceu, aquele homem que ficava trancado no escritório, né, lendo o tempo todo, era uma relação um pouco fria, não era uma relação assim de pai, mesmo porque eu não tinha esse costume, né, de ter, sempre era a convivência mais com a minha mãe, né, e tudo que a gente tinha que resolver, tudo que a gente precisava era mais com a minha mãe. E o meu pai participava de uma forma mais passiva. Para mim foi uma coisa louca, entendeu? Eu falei assim, como eu tenho pai? E onde é que ele estava esse tempo todo? Aí foi que eu comecei a me interessar pela história, o que estava acontecendo, por que eu não conhecia. É, eu fiquei muito frustrada ao mesmo tempo, saber que eu tinha e não pude curtir isso. A minha relação, a relação de todos nós como filhos foi muito difícil. Primeiro que ele foi um pai, quer dizer, não muito presente. Não muito presente porque aquele momento exigia que ele trabalhasse e fosse um militante mais do que pai. E por isso, nenhum dos nossos irmãos pode dizer que ele foi um pai exemplar. Foi um pai ausente. Olha, meu pai era uma pessoa que eu acho que na vida foi muito solitária. Muito solitária. Uma pessoa que tinha uma vontade férrea no sentido de que se ele achava que uma coisa era certa e se ele estava convencido daquilo, ele era capaz de, como fez isso em várias vezes, várias ocasiões na vida, né, de romper com tudo, de abandonar tudo, de largar tudo e começar tudo do zero, né, em função daquilo que ele achava que era correto. Ele sempre ia descansar com uma mala cheia de livros, aquela mala pesada, insuportável, toda hora trabalhando, fazendo, que era um regime de trabalho super disciplinado. Acordava todo dia 5 horas da manhã, café 8 horas da manhã, 8 e meia, almoço 12h30, um copo de chá às 5 horas da tarde, um pato de sopa às 7 horas da noite e a deitar 1 hora da manhã. E então, quando ele conseguia dormir entre esse intervalo, entre 1 hora da manhã até 5 horas da manhã, que são 4 horas por dia, então ele já achava super satisfeito que ele conseguia descansar um pouco, mas normalmente nem isso conseguia dormir. Газеты, журналы, новые книги. Их стопки в семье называют баррикадами. С этих баррикад он ведет борьбу. Eu cresci dentro de casa, né, ouvindo a minha mãe chamar o meu pai de velho. Cresci ouvindo os companheiros que telefonavam para nossa casa para chamar o velho. Então daí surgiu o velho, né? Era uma maneira da qual ele era tratado, né? Porque ele viveu a maior parte da vida na clandestinidade, sempre perseguido pela polícia, então era muito mais fácil chamar ele de velho do que Prestes, do que Luiz Carlos Prestes, não é verdade? Assim, olha só, ele nunca fez isso comigo e com os netos ele faz, ficava brincando, ficava engatinhando pela casa com as crianças, sentava no colo, pegava os livros, lia, entendeu? E ele, com a gente ele nunca fez isso, nunca teve oportunidade de fazer. Lembro do episódio quando eu estava fazendo um filme sobre ele e ele me proibiu de filmá-lo. Eu filmei, continuei filmando, ele estava indo embora para o Brasil, isso era...
Isso era 1979, eu estava fazendo esse filme. Ele proibiu de filmar, eu filmei, ele despediu-se de todo mundo, mas eu pensei que ele não ia se despedir de mim, mas de repente ele veio, me abraçou e disse: eu quero te parabenizar porque você fez justamente aquilo que eu te proibi. E na vida, né, se nós achamos que nós temos que fazer alguma coisa, por mais que alguém proíba, nós temos que ter determinação para fazer aquilo que a gente acredita. Depois de uma grande mobilização nacional e com o final do milagre econômico, as portas da justiça finalmente são escancaradas. A anistia, em 79, permite a volta dos que nunca deveriam ter ido. Pressionado pela opinião pública, o regime militar dá início a um lento processo de abertura que acaba culminando com eleições presidenciais 10 anos depois. Que documento é esse? Vamos abrir. Vai com quem? O documento é sua. Mais tarde eu digo a vocês. Depois de 35 anos como secretário-geral, o velho capitão, o velho cavaleiro, se separa de sua espada. O que diz exatamente o documento? Nada tenho a dizer agora, depois eu direi. Precisa terminar. Em conflito aberto com a alta direção do partido, o velho resolve se desligar do PCB. O senhor assumiu a responsabilidade de realmente... Vamos ver depois eu direi. E em março, depois de várias tentativas de pedir demissão do cargo de secretário-geral, meu pai declara que se considera afastado do cargo de secretário-geral, já que ele não pode tomar decisão que ele acha necessária. Formalmente, meu pai ainda está com o cargo de secretário-geral, porque só o Congresso que poderia destituir ele. Mas, na realidade, ele já estava afastado da direção. Já não queria ter contato direto com a direção. E volta ao Brasil, já não sendo secretário-geral. Esse é um fato interessante que é muito pouco divulgado. Prestes nunca foi expulso do partido. Não, nunca foi. Embora sempre se quisesse ser dito isso, não houve a expulsão. Pode até ter aquilo que pode se argumentar. Ele se encontrava tão distanciado do partido, ele se encontrava tão confrontado, tão atritado, que aquilo dali provocava a sua saída. Mas não houve aquilo que comumente tinha nos partidos, nos nossos partidos e também no nosso PCB, a decisão da expulsão. Fui eu que rompi e não compareci mais às reuniões do Comitê Central. Posteriormente, já no Brasil, o Comitê Central reuniu-se em maio de 1980 e me destituiu da Secretaria-Geral do Partido. A CUT da Grande São Paulo chama para falar no 1º de maio um companheiro que representa a tradição dessa luta. A tradição viva dessa luta, o companheiro Luiz Carlos Prestes. Eu e meus amigos comunistas revolucionários e não oportunistas, saudamos o povo do ABC, saudamos, por intermédio de vocês, todo o povo paulista e a sua classe operária. Vem agora à rua para eleger, para levar a presidência... Como um quixote de sua própria lenda, o velho, agora com 92 anos, ainda desafia os moinhos da intolerância e sobe nos palanques de inúmeras campanhas cívicas. Prestes se torna uma referência de luta. A imagem de um homem obstinado, muitas vezes teimoso. Um homem coerente, muitas vezes incompreensível. Enfrentou a prisão, a morte. Abriu mão da liberdade, do amor, do dinheiro. O velho cultivou uma causa.
Para mim, o que pesou muito também foi que quando ele já estava no hospital e os médicos falaram que ele não ia passar do dia 5 de março. E dia 5 de março é meu aniversário. Entendeu? Então, esse dia, para mim, no 1990, foi assim uma coisa terrível, né? Assim, o velho morrer no dia do meu aniversário, pronto, né? E eu aí ficamos todos lá no hospital e eu lembro, ele já não falava mais, mas estava consciente, só que não conseguia falar. E quando eu cheguei e falei que era eu que estava ali com ele, ele apertou minha mão bem forte, eu senti que ele estava me desejando feliz aniversário. Foi a única pessoa que me deu feliz aniversário aquele dia. Todo mundo tinha esquecido do meu aniversário e ele, eu acho que foi a única pessoa que lembrou. Entendeu? E eu estava na hora, no hospital, a hora que ele faleceu, né? Eu vi o último suspiro dele, dia 7 de março. Luiz Carlos Prestes calejou suas mãos no preparo da terra. Viu com seus próprios olhos a planta crescer, frutificar. Surpreso, assistiu o céu se fechar em nuvens negras sobre sua cabeça e a tempestade carregar seu sonho para outro lugar. Não aqui. Não agora. Talvez um dia, como qualquer outro dia. O jardim estava em rosa ao pé do sol, deixando por tudo uma presença de água, tudo limpo, que nem toada de flauta. A gente, se quisesse, beijava o chão sem formiga. A boca roçava mesmo na paisagem de cristal. As sombras se agarravam nos folhedos das árvores, tal qualmente preguiças pesadas. Tinha um sossego tão antigo no jardim, uma fresta tão de mão lavada com limão, que desejei. Mulher, não desejei, não. Desejei. Se eu tivesse a meu lado, ali passeando, suponhamos Lenin, Carlos Prestes, Gandhi, um desses, na doçura da manhã quase acabada, eu lhes falava cordialmente. Se abanca um bocadinho. Coisa assim que pusesse um disfarce de festa no pensamento dessas tempestades de homens.